Ele é um dos responsáveis pela existência da vida aqui no planeta. Se não fosse pelo campo magnético da Terra, nada existiria e nossa paisagem seria provavelmente bem parecida com a de Marte ou de outros planetas mortos. Para completar, agora se sabe que ele tem uma espécie de voz. Vamos ouvir o som do campo magnético terrestre. Um projeto desenvolvido pela Agência Espacial Europeia em parceria com a Universidade Técnica da Dinamarca conseguiu captar os sons que o campo magnético da Terra emite. Como base, os pesquisadores usaram dados dos satélites SWARM. Criados pela agência europeia, esses equipamentos medem de forma precisa os sinais vindos do núcleo do nosso planeta, assim como do manto, crosta e oceanos, bem como da ionosfera e da magnetosfera terrestres. A equipe também usou outras fontes para manipular e controlar uma representação sônica do campo central do planeta. Então, foi criado um sistema composto por mais de 30 alto-falantes montados para representar um local diferente na Terra e demonstrar como nosso campo magnético tem flutuado nos últimos 100 mil anos. Os ruídos gerados são, de certa forma, assustadores. Mas a agência espacial afirma que esta é apenas uma maneira diferente de lembrar que o campo magnético existe e que, sem ele, a vida na Terra seria impossível. A NASA luta contra um problema há bastante tempo. Como evitar que os rovers enviados a Marte pousem com segurança, sem se despedaçar quando alcançam o solo marciano? A resposta pode ser importante também para as futuras missões tripuladas ao planeta vermelho. Agora eles talvez tenham encontrado uma resposta. Vamos ver. A NASA está projetando um novo módulo espacial para pousar na superfície de Marte. Em vez dele contar com itens como paraquedas, airbags ou jetpacks para chegar ao solo em segurança, ele está sendo trabalhado com uma estrutura em um formato sanfonado. Esse design recebeu o nome de SHIELD, sigla em inglês para Simplified High Impact Energy Landing Device. Basicamente, se trata de um modelo capaz de absorver o forte impacto de um pouso em queda livre. Nesse sentido, parte dos testes realizados pelo laboratório da NASA foi lançar o módulo do alto de uma torre de 27 metros, para ver se os equipamentos dentro dele conseguiriam sobreviver. Na queda, SHIELD atingiu uma velocidade de 177 km por hora, chegando ao solo em apenas 2 segundos. Dentro dele foi colocado um aparelho celular, que se manteve intacto. Um dos focos do projeto está na redução de custos de produção. Ao ser mais em conta, SHIELD poderia ser a escolha ideal para missões onde os cientistas precisam explorar regiões mais desconhecidas de Marte, sem a necessidade de arriscar com rovers que custam bilhões de dólares.